Capítulo do Tivita, a nós aqui, através, entre aspas, né, gente? Bem, estou é, sendo recebido aqui no Alphaville hoje pela arquiteta Ana Paula Rufs, minha velha amiga, ela com o Rogers aqui nos recebe. Se bem que o Rogers não está aqui, não. não ainda daqui não, a, daqui não. a pouco ele <laughs> daqui chega. Daqui a aqui. pouco ele chega. Mas tem uma representante dele com um cachorrinho que eu vi é, ali. É, é né? a Sofia, é minha, minha atual filha, né? Porque os, os meninos já partiram, né? É. Homens, agora tive que arranjar uma. Uma filhotinha aqui. Bem, não é? deixa eu contextualizar e vamos começar com uhum. filhos aí, independente da cachorra, senão okay. eles vão ficar com ciúme. <laughs> Bem, a gente está começando uma nova série aí, mostrando um pouquinho aí mais do que o DNA de cada pessoa. Uma doce invasão, mostrando um pouco da intimidade, mas, sobretudo, os valores internos que também é, são expressos, no caso é, da profissão arquiteta, é, é, que expressam exatamente Dentro dos seus trabalhos, aí, dentro do seu é, diário de bordo, aí que é bem, bem exemplificado, bem ilustrado, no bom sentido. Bem, a você está aqui há muitos anos? aqui? Nossa, 17 anos. Fui 10. pioneira aqui uhum. e foi até uma, uma boa alavanca assim para a pro minha profissão, né? porque cheguei aqui junto com o empreendimento. Então, isso foi muito importante para o início da minha carreira. É, eu né, me especializei nessa área de arquitetura, arquitetura de que vai desde a, do projeto arquitetônico até interiores. então aqui são inúmeros projetos. Tá, e você projetou essa casa, você projetou já para uma família? são quanto, quantos filhos são? É, eu tenho dois filhos, uhum. tá? e é, essa casa tem 800 metros quadrados ela teve uma expansão aí mais ou menos de uns 150 metros quadrados há uns quatro anos atrás mas vamos dizer que é, meus projetos são muito atemporais uhum. então você entra nessa casa você não acredita que ela foi projetada há 19 anos atrás né aí 17 eu moro então eu sempre é, bem além do meu tempo foi a arquiteta que trouxe a computação gráfica aqui para Belo Horizonte logo depois que eu eu me formei o, o Collor de Mello é, né pegou o dinheiro de todo mundo né confiscou e ao invés de montar o um escritório eu fiquei dois meses na Europa com umas amigas e na volta falei bom tem que ter alguma coisa nova e nos Estados Unidos já tinha o AutoCAD, e aí foi aí que, naquela época era 386, com um coprocessador aritmético para rodar o AutoCAD. Fiz um curso e voltando. Ninguém em BH é, apresentava projeto em 3D, computação gráfica, é, Só prancheta. Só prancheta. E a prancheta, Nanquim, eu peguei né, como estagiária. Ainda peguei esse tempo. Eu estou tá. pegando três etapas aí da arquitetura muito importantes é, relacionadas às ferramentas, né? Mas uma casa, ela reflete ou não o seu DNA, os seu, seus valores, passa por isso? Que valores são esses que você... É, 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 tem e que você é, expressa e que você convive com seus e também com seus clientes com e amigos, amigas. Uhum. Né? Ó, a minha história, ela, eu vou resumir rapidinho, mas existe uma Ana Paula antes e uma Ana Paula depois, porque na realidade eu tive três filhos uhum. e a Germana foi uma, uma, vamos dizer, um bebê abençoado e que me trouxe uma nova na Paula. Com isso eu consegui enxergar uma arquitetura diferenciada daquela arquitetura que você é, coloca a sua marca. Uhum. Eu hoje eu escuto o cliente, a psicologia, é, a perda te faz buscar o lado espiritual. E porque a matéria não compra nada naquele ah, momento. Por que, que né? você está falando de perda? Acho que nem todo mundo contextualizou. Ah, entendi. Porque a Germana foi a minha segunda filha e ela, com o mês, ela teve uma pneumonia, ela nasceu normal, mas infelizmente ela, depois de alguns dias, ela não resistiu, tá? tá? E dentro é, dessa, desse capítulo, né, é, isso te levou a uma espiritualidade, a um desenvolvimento ou seja, uma visão mais cósmica, mais aberta? Muito, muito. E, assim, com experiências, inclusive, muito fortes. Uhum. É, eu eu acho que eu era muito materialista. E, naquele momento, você descobre que o dinheiro não compra nada. Né? Você está uhum. ali, os médicos te dizendo que. É, não sabe o que fazer e, e dessa forma você tem que buscar algo né a mais e eu sou cristã uhum. e ó eu falo cristã mas cheio de defeitos hein gente porque uhum. às vezes rotulam né uhum. que ah fulano de tal é cristão mas é não eu sou cheia de defeitos buscando na espiritualidade um crescimento espiritual. E eu acho que tem muito a ver inclusive com essa história desse momento da pandemia, uhum. porque eu acho que as pessoas que têm espiritualidade, ela que oram ou que tem, é né, que busca alguma coisa, elas conseguem vivenciar mais as dificuldades. Uhum. Então, essa perda me fez ser mais forte. Né? ela me fez perceber mais é, que existe um Deus que cuida de mim e o mais interessante que eu, a experiência mais fantástica foi que nessa busca de um ano eu engravidei e o Arthur nasceu um ano exatamente no dia que a Germana nasceu no ano anterior mas não foi por acaso eu Assim, orava todo mês, todos os nossos grupos, que, me de, que Deus me desse uma experiência sobrenatural no dia do meu parto. Hum. E eu entrei realmente trabalho de parto no dia que ela nasceu, no ano anterior, e veio o Arthur. E fora isso eu tive muitas outras experiências que não é simplesmente a oração é algo muito forte que me traz uma paz interior muito grande e é isso que às vezes é, a arquitetura é isso né e principalmente a residencial você entra dentro da casa das pessoas você entra na intimidade no psiquê da pessoa no psiquê e quantas vezes você eu por exemplo percebo que o casal não está legal ele está querendo Fazer uma casa, mudar de vida, mas ele não sabe como melhorar aquela. A ambientação nesse, nesse capítulo, ela pode. É, é... <laughs> melhorar, é, é. melhorar o relacionamento. né? O, o relacionamento. Tá, tá. Olha ou não, só. Ou, uma... ou aquela história ah, de você trombar história. no meio não. do corredor aí. É, Não, dizem que todo mundo que faz uma casa, hum. né, que se consegue manter o casamento é porque o casamento é forte. Uhum acho que não mas é, eu acho que a arquitetura quando você faz um projeto existe muita briguinha do casal mas quando eles começam eles acham que é, vão subir né, um degrau uhum. é, a casa vão ter uma casa enorme e aquilo ali eles vislumbram uma vida diferente só que quando entra dentro da casa a vida vem de onde eles vieram, ou seja, seja, do a, apartamento. Tá, mas a, a eu levo na cabeça, ou, independente do, do, do. Se o casamento estava ruim, não vai ser isso que vai melhorar. Por, por exemplo, mas é? aí se aí você chega, por exemplo, a, oh. a, a, a acompanhar por curiosidade, ah. ou até por, por relação, empatia que você tem oh. com o cliente ou não, o antes, o meio e o depois, oh. ou não? É, é, eu pode, pode ser um Pode ser um calmante, pelo menos, pode ser um paliativo. Um paliativo pode. Um paliativo pode, desde até porque é, muda mesmo. Mudar um ambiente é muito gostoso, né? E muitas vezes você é, é. não tem uma ambientação bacana é, num quarto, uhum. é, num local de trabalho. A sua qualidade de vida não é boa. Tá. Então, tá. isso faz toda a diferença. Bem, nessa invasão da sua casa, estão mostrando imagens aí, editadas pelo nosso Robert, com o Alexandre. Felipe aqui também na câmara tudo Isso. e que o Felipe inclusive detalhou um pouquinho da sua personalidade. Você falou até de uma estante ali que tem tem tudo a ver, tem até uma história interessante. É, o que que você privilegia hoje como a humanização exatamente do do convívio familiar? É, olha, eu acho que a a maior aliança que Deus fez com o homem foi unir o homem, o homem que eu digo, né? Ser humano, é, é unir o homem à mulher e procriar. Uhum. Eu acredito muito nisso. Eu venho de uma família religiosa, de família de valores relacionados com isso. Eu acho que o mundo perdeu muito isso. E eu vejo, é, já passei por problemas seríssimos de casamento. E se não fosse essa força espiritual e tudo mais, essa vontade, esse valor de família, com certeza eu não. Estaria hoje é, já no meu segundo casamento com o Roger, porque nós casamos de novo há dois anos atrás. O amor é lindo. É, pois é. E os ingredientes e... aqui que, que dão vida exatamente, que, que regam exatamente esse amor, esse convívio familiar? O é, que, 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 que peça? Tem, tem tem magia dentro disso? Tem fetiche? É, eu, olha, eu, eu acho que o importante é... As etapas do casamento são muito diferentes, né? Eu já entrei numa etapa onde existe um amadurecimento, é muito diferente. E eu acho que família, filhos... O momento que meus filhos estão agora, que eles estão buscando, inclusive... Namoradas com o mesmo estilo de família nossa, que valoriza né, a, afinidade. A, família, a afinidade. Exatamente. Então, tudo isso vai agrupando mais ainda a família. E sabe? reflete é na decoração? Reflete sim, sim, porque é uma coisa que eu falo com meus clientes. O que vocês trouxeram da história de vocês para que a gente possa valorizar dentro da casa? Não faça uma casa largando tudo para trás, a não ser que sua história seja ruim. Mas é, eu acho que tem que trazer objetos, é, peças de viagens. É, a, a própria arquitetura, o estilo. Tem que ser imposto que é, é, a tendência hoje é isso e tem que ser... Não, então, cada um a que? sua casa. É, manip, é, é, minimalismo, clean demais, é, bem, eu, eu pessoalmente... É, é, então, enfim. quer dizer, a, o minimalismo, há um tempo atrás, foi a tendência, inclusive no momento do, uhum. da, quando eu fiz a minha casa. Tem, eu, eu, chegam clientes para mim que até hoje falam, olha... Eu não quero essas estantes enormes, com aquele tanto de coisa, poeira, não quero. Eu quero o mínimo possível. Então as tendências existem, o retrovolto, né? o, o, essa. Inclusive, eu acho que reflete, está refletindo a história é, pela falta pelo materialismo. Está voltando muito é, essa parte espiritual, a parte onde. Diário de bordo aí, é, então, recordações de viagem. Exatamente. E a casa tem mais alma, sabe? Então eu acho tem que eu nunca alma. saí da moto. <laughs> <laughs> Sentar na minha casa, agora de louco. É. Outro dia e... me perguntando se você parece carioca lá de Santa Teresa do Rio, uh -huh. porque eu nunca vi tanta, tanta coisa, é obra de essa, arte, essa muito é linda. Essa é a casa com alma. Sem isso é. eu não consigo viver. Não, mas... Bem, sobre. Pandemia, esse admirável mundo novo, o novo normal, o novo anormal, sei lá. Eu acho que você foi vanguarda, porque dentro do remoto aí é, que você não teve nenhuma dificuldade, né, de, de agilizar e de se adequar, né que não foi história para todo mundo, né? É, a, a pandemia pegou todo mundo desprevenido no sentido de não poder, né, trabalhar dentro dos escritórios com as suas equipes e no meu caso eu tirei realmente de letra porque são muitos anos trabalhando fora do mercado também de Belo Horizonte, Manaus por exemplo são 18 anos, São Paulo, interior de Minas e com isso eu já trabalho há muito tempo desde que existem essas plataformas, essas Google Meet, o Zoom tudo mais, é a forma como eu trabalho lá no, no Norte. Então, é, é muito fácil. Então, a minha equipe já estava acostumada a trabalhar, inclusive porque, por eu morar em condomínios também, eu tenho muitos projetos na região, eu tenho um home office aqui que muitas vezes não há necessidade de descer para o, para o escritório com a minha equipe, porque o, o cliente está aqui. Tá. E aí, para fechar... Agora, de fato? Isso. isso <laughs> Enfim, é, é. muitos prêmios nessa história. Nós é, discorremos ah, aí várias, várias tá, imagens é, aí de projetos. É. Né? Isso. É. Ah, é, é uma trajetória. É muito bacana. É, é, um dos primeiros prêmios que eu ganhei foi de uma obra, um resort na, no afluente do Rio Negro, em Manaus, no meio Olga da Márcia. Né? Ah, Olga Creu, né? Olga Creu, isso. Uhum. Depois foram alguns outros com a Olga e vieram inúmeros. É, já viajei bastante o mundo todo: China, é, Emirados Árabes e Europa, Sua o mundo todo aí com prêmios e é, agradeço muito a Deus porque eu acho que eu na, ele me deu esse dom e esse dom realmente eu já desenho há muitos anos e Desenvolvi. Bem, para fechar aqui, vou em diversos projetos que, enquanto a gente estava falando aqui. Uh -huh. São quantos anos de arquitetura? De um são 30 anos. 30 anos. Que eu me formei. Vários projetos, como seguindo mesmo a linguagem, temos fachadas Isso. externas e tudo. Isso. Dá essa leitura Pronto. final para a gente aí. Oh, a leitura final é que a minha trajetória foi uma trajetória que meu pai dizia que eu ia morrer de fome fazendo arquitetura. E eu acho que todo mundo deve realmente buscar aquilo que ama. Porque quando a gente faz com amor, seja... É, tratar a família, tratar o outro, que eu acho que inclusive é esse momento que a gente está descobrindo com a pandemia que existe um, é um mundo que a gente não pode viver sozinho, é, quando é, existe é, amor em tudo. Vida né? que segue. E vida que segue. E... Ana Paula Hofs fazendo e acontecendo. Prazer em te receber, viu? Obrigado Muito você bom. por me Obrigada. receber. Tudo de bom. Tudo de bom. E a vida segue o programa também. Abraço.